Nessa primeira viagem, nós escolhemos o Palm Springs RV Resort. É um lugar fantástico, ótimo para famílias. Tem muita coisa diferente para você fazer aqui. E tem um lugar gigantesco com muitas e muitas famílias que fazem, muitos fazem full time, tempo integral RV, e algumas pessoas vêm passar 3, 4 dias e depois vão embora. É muito legal aqui. E gravando. Take número 2. Na quinta-feira à noite que nós chegamos, tava um pouquinho tarde. Primeira noite do nosso trailer. Aí que minha sogra tá precisando de mim aqui. Gente, primeira refeição do nosso trailer. Que honra, hein? Quem que tá? Quem que chegou pra comer com a gente, filha? É o seu priminho? Eu tô comendo aqui milho e um hambúrguer com a nossa família toda. Show, hein? Eu não recomendo chegar muito tarde aqui no acampamento. Por quê? É mais difícil estacionar o trailer, dar ré no trailer no escuro. É muito difícil. E também essas criancinhas aqui já estão com sono. Então fica muito difícil. Você gosta de ir no parquinho? Sim. Gosta? Sim. Tem parquinho aqui? Sim. Você gosta? Sim. Você desceu bastante o escorregador? Sim. É legal? Sim. Você gosta de falar sim? Sim. Vai. No dia seguinte, o que, que a gente fez? Fomos na pi... Bé. Não, bebe é o que, meu? Pi... Si... Ah, você gostou de ir na piscina? Sim. Foi legal? Sim. Foi? Sim. Então bate palma. Olha quem tá se afrontando lá. No sábado. Não. Não? No sábado, nós fomos no Joshua Tree National Park. Vamos escrever aqui na tela? Joshua Tree National Park. Cavana indo para o Joshua Tree National Park. Agora vamos fazer xixi. Ainda bem que tem um banheiro móvel. Ali o cunhado. Começamos uma trilha. Como é que chama essa trilha mesmo, amor? Duarte, né? Ah, agora sim, olha aqui, ó. Olha aqui, filho. Olha aqui. Dá um sorriso aí pra câmera, vai. Manda um beijo. E aí, galera, atrás. Tá gravando, filho, ó. Tá gravando. A última vez que a gente veio aqui foi muito divertido. A gente conseguiu subir. Foi meio difícil subir com o Zac, porque é um espaço bem pequenininho pra atravessar. Mas... deu certo, a gente tirou fotos, ficou muito bonito. We'll be right back.
No domingo, que é o último dia, a gente teve que guardar todas as coisas. Organizar as coisas do trailer, colocar tudo pra cima, guardar os canos, guardar os suportes, os acessórios, e tal. E comida, é roupa, é coisa. Vai algumas horas fazendo isso. Mas deu tudo certo. Deu tudo certo? Deu tudo certo. E a gente então entrou no carro e fomos pra casa. Tchau. Tá. Qual foi a parte que o Zac mais gostou? Eu. Piscina? Parquinho? Ou hiking? Não. Não. Velho, o que você mais gostou do acampamento? Eu gostei de conhecer pessoas que fazem isso full time. São chamados full timers. Como é que chama, Zac? Mamãe. E quer ir pra casa? Quer ficar mais tempo aqui? Mais tempo? A gente volta aqui. Quantos dias você quer ficar mais aqui? Um, três ou duas semanas? Tudo isso você quer ficar? Você quer virar full time? Você quer ter um trailer e morar aqui perto da praia? Igual a Ivy que a gente conheceu? Eita, menino. Será que é um sinal?